Let's do it, okay. One, two, three.
O Lá, como é que você faz? Ah, só isso, tá? Faço, então eu fiz certo. É, tá. Pera, agora, quem faz o primeiro A? Isso que é importante. Você faz... Eu faço o primeiro A. Eu faço o segundo A, então. E aí o B? Um, dois, três... Tá bom. T A. Antecipou. Ok. Agora eu já sei. Ok, let's do it, let's do it. One, two.